Um chazinho para começar o dia com açafrão, cravinho e hortelã. Ginger, limão e laranja é muito bom para aumentar o sistema imunológico. Saúde! Yes! Hello guys! Arruma connosco para sair para compra. Venha connosco! Então, esta calça é de Sara. Este body é da Sara também. E esta blusa do H&M e o sapato comprei online, já não sei. Então é isso, até já. E eu vou vestir essa blusinha simples aqui, azul, com esta calça. Essa blusinha em baixo, porque está um pouquinho fresco. E eu vou pôr um lencinho. Vamos lá. A compra vai ser engraçada. E também vou pôr esse sapatinho aqui. Ok, já estou pronta. This is the final look. Yes, bye. Estou aqui, já estou pronta para as compras. A minha mochila, não sei se tem alguma coisa para pôr aqui, mas estou pronta, tchau. Olá, guys, já estamos de volta. Depois de um dia cansado das compras, agora vamos preparar a nossa pele para dormir. Quer dizer, portanto, arrumem connosco para dormir. Ok, let's go. Let's go. Primeiro passo, eu desmaquilei com esse óleo vitaminado. Depois vou usar um creme para suavizar a minha pele. Desmaquilante vitaminado. Yes! E depois lavamos o rosto com este cleanser. E depois apliquemos este tónico. E em seguida vou aplicar Hyaluronic Acid. Eu não sei o nome em português, mas vou procurar, ok? É concentrado, é só um bocadinho pouco. Porque é um ácido muito importante para a pele, que a gente perde depois dos 20 anos, portanto a gente tem que preencher, não é? Claro, a gente tem que cuidar, não é? Sim, é isso. E agora vou deixar atuar um minuto e no intervalo deste tempo vou pôr, aplicar óleo de coco. Aqui embaixo dos olhos para hidratar a noite inteira, porque o óleo de coco é um óleo riquíssimo, tem muitos benefícios para a pele. Então é isso. E também para as sobrancelhas tem óleo de rícino aqui, vou aplicar nas sobrancelhas. Há de se cuidar, não é? Pois. E para os meus lábios, também vou aplicar óleo de coco. Vai hidratar durante a noite para impedir as franjas, porque eu não quero franjas nos meus lábios. E agora, um minuto já passou, agora vou aplicar o moisturizing
é para hidratar a pele, porque a hidratação é importantíssima. E é por isso, como eu sou um bocado alérgica a outras, eu vou usar um bocadinho do óleo de coco na minha cara, na minha pele. No teu rosto. No meu rosto. Desculpa o nosso português, é? Posso relaxar? Exatamente. É tão bom depois de um dia cansativo. Não, e agora o último passo, vou aplicar o creme da noite e vou fazer uma pequena massagem no rosto. E eu vou continuar com o meu óleo de coco, porque essa massagem do óleo de coco é muito bom. O cheirinho. Sim. Há de tomar um tempinho para vocês mesma. Pois. Vou aplicar, fazer uma massagem. Tem que encostar de nós mesmos e trabalhar um bocadinho o nosso corpo, não é? Esta massagem aqui para o músculo do rosto não decair, porque a gente tem a tendência disso. Às vezes eu durmo assim e fica a tendência de decair. Para ficar lisinho, esticadinho. O importante é gostarem de vocês mesmos e ter algum tempo para vocês, não? Ok. E agora para as minhas mãos. Vou aplicar um bocadinho de óleo de amêndoa. E eu vou preferindo ainda o meu óleo de coco, que eu gosto tanto. Eu ponho na pele, nas mãos, bom, eu ponho em tudo. O óleo de coco para mim serve para tudo. Para a pele, como, faço massagem, é tudo com óleo de coco. E cabelo também. E cabelo também, é tudo. Os cabelos. O cabelo. Isto aqui foi a nossa última etapa de hoje. Agora estamos prontos para um sono tranquilo, relaxado. Imagina. Boa noite. Boa noite.